bate bem, pé direito, partiu, bateu! Alisson foi lá pra fazer defesa. Você é Alisson! Você é Alisson! Subiu bonito! Por isso, Alisson, você é um dos melhores goleiros do futebol mundial. Turned it over. Wow, what a start to the half that would have been. There's that. Olha aí, olha essa defesa que fez o goleiro Alisson, hein? No chute forte do Pereira, do argentino, o Alisson, goleiro de seleção brasileira, fez uma defesaça. Com André Gomes, o cruzamento e a linda defesa do Alisson. O Alisson operou um verdadeiro milagre. Pavon bateu, Alisson! Sensacional a defesa do Alisson. Barreira de três, perna esquerda, bateu. Dá um tapa na bola, o Alisson. Mete pela linha de fundo, é um grande goleiro realmente do time brasileiro. Muito bem servido, não só dele, né? É. Cadê Paulo? Puxou atrás a bomba! Alisson de novo! Paredes soltou a bomba! The winner is
Alisson Becker.